papel, tesoura, pedra. Cada um representa o seu elemento. A tesoura corta o papel. A pedra quebra a tesoura. O papel embrulha a pedra. Se jogarem igual, é só fazer novamente. Faça o seu tabuleiro no caderno onde achar melhor. Demarque os cantos do labirinto. Serão os pontos de passagem dos pinos. Marque o início e marque o fim do labirinto. E separe dois pinos para os jogadores. Agora é a sua vez. Vamos jogar? Tchau!